Oi, meus amores, tudo bom, gente, com vocês? Como que vocês estão? Me conta. No vídeo de hoje, nós vamos fazer o nosso vídeo de almoço solidário, né? Que na verdade hoje não é almoço, eu já conto pra vocês, tá bom? O vídeo de hoje é esse, espero que vocês gostem. Vamos começar. Gente, o Flávio, que é quem trabalha lá organizando o projeto Resgatai, que é um projeto que leva alimento, amor, atenção, acolhimento e outras coisas mais para pessoas em situação de rua aqui em Belo Horizonte, né, capital de Minas Gerais, aonde eu moro, me chamou para participar do segundo arraiá de rua esse mês. Ele falou: Bruna, esse mês, no último domingo, nós não teremos as refeições que a gente serve de rotina aqui. Nós teremos o arraiá de rua, que é uma forma que a gente achou de trazer um pouco de alegria, comidas típicas também, para as pessoas em situação de rua, sendo que essa época é uma época muito esperada por todo mundo, né? Todo mundo gosta de festa junina. Quem não gosta das danças, das músicas, gosta das comidas, gosta do clima de festa, né? Então, é justo, né, que eles possam também ter esse momento. E eu achei o máximo, gente, eu adorei. Então eu falei com ele, com certeza eu participaria, e perguntei como é que seria a minha participação. Ele falou assim: olha, você pode escolher o que que você quer fazer. Pode ser um caldo, pode ser cachorro-quente, pode ser canjica e tal, mas a gente está querendo que você faça alguma coisa doce, porque já que você, né, é cozinheira, mas sua mãe, então eu queria que você deixasse o caldo pra gente, que a gente já está mais acostumado com caldo, com sopa, e fizesse o doce. Então eu falei: tudo bem, a gente vai fazer então um arroz doce. E aí nós vamos fazer um arroz doce, bastante amendoim, bem gostoso, com muito leite condensado, do jeito que a gente faria em casa, né, para servir lá pro pessoal. Então o arroz já tá ali cozinhando, gente, nem filmei o início do processo, nós já chegamos aqui atrasado, porque fazer arroz doce é rapidinho, né? Mas quando você aumenta muito a quantidade, igual a gente fazer um panelão, então demora pro arroz cozinhar direitinho. A gente cozinha ele primeiro só na água, né? E eu já vou mostrar para vocês. Então, é isso. Obrigado, gente. As pessoas que fizeram doações esse mês são poucas pessoas, pouquíssimas, né? Mas eu sei que quem ajuda é de coração e eu fico muito feliz e honrada, tá? Então, a gente teve esses gastos com arroz doce. Tivemos os gastos com descartáveis também. Recebi outras doações também, fora aqui do YouTube. Porque o Flávio falou comigo assim: Bruna, você pode estar fazendo uma campanha no seu Instagram ou no seu YouTube para arrecadar os descartáveis, porque a gente não tem. Porque é uma coisa que a gente não faz sempre, né? Fugiu da rotina. Então a gente precisa dos potinhos descartáveis para estar servindo o caldo, a canjica, caldo, né? Caldo de mandioca, caldo de feijão, canjica doce, arroz doce e eu não sei mais o que que vai ter. Todas as comidas que tiver. Eu falei com ele: vou tentar. E aí eu fiz um pedido lá no meu Instagram, né? E algumas pessoas me atenderam. Eu recebi um valor que deu para comprar todos os descartáveis, comprei, mandei a notinha lá pro Flávio e foi isso. Ele ficou muito feliz. Se der, eu deixo o áudio aqui para mostrar para vocês. Eu acho que eu vou deixar assim, né, para mostrar que eu tô falando para vocês. E é isso. Aí eu comprei, gente, 800 potinhos de isopor. Ele falou assim: Bruna, compra mais ou menos de 600 a 800. Porque se o pessoal quiser repetir, eles usam o mesmo potinho. Mas nós vamos gastar muito dinheiro com isso. Vê se você consegue comprar essa quantidade. Graças a Deus eu comprei 800, o total que ele me pediu. E 800 colherzinhas descartáveis também. Então eu comprei 800 potinhos de isopor e 800 colherzinhas descartáveis. E quem trabalha aí com descartável sabe que descartável não é barato, né? Mas a gente comprou, deu certinho. Comprei também os ingredientes para a gente fazer o arroz doce aqui. E é isso. Mês que vem a rotina volta ao normal, tá, gente? Mês que vem é comida e aproveita e já deixa aqui embaixo a sugestão do que vocês acham que a gente deve fazer. Já fizemos feijoada, já fizemos tropeiro, já fizemos espaguete, já fizemos estrogonofe. Eu acho que é isso, né? Já fizemos quatro ações solidárias. Legal, né? E agora a gente tá partindo pra quinta e mês que vem é a sexta com comida de novo. Eu conto com vocês pra compartilhar esse vídeo, deixar uma mensagem de amor aqui, carinho. Quem quiser também fazer a doação através do Pix, né? Vocês me No primeiro vídeo vocês me pediram uma sugestão de valor e eu falei: vamos combinar R$ 20, que é o preço médio de uma marmita. É como se eu estivesse doando uma marmita para alguém. Pensa por essa forma. E aí ficou. Então algumas pessoas, né, costumam fazer. Tem gente que faz desde o primeiro, muito legal, né? Vou deixar o nome aqui embaixo dos doadores. Um beijo para vocês. Eu agradeço em nome das pessoas que recebem, porque, gente, vocês não têm noção. No último encontro que a gente fez,
eles receberam o espaguete. Teve gente que ficou em pé na fila, porque demora um pouquinho, né, até organizar para poder começar a servir. E o Flávio só serve depois que está tudo organizado, porque ele falou que senão vira bagunça. O pessoal vai para cima e não obedece a fila e tudo mais. Então ele organiza bem direitinho primeiro, abre a mesa, coloca as marmitas lá em cima, faz uma oração, vê quem é prioridade na fila primeiro e aí só depois começa a distribuição. E tem gente que chega e fica lá em pé, ó. Fica com medo, gente, de acabar e não sobrar. Então, parece pouca coisa, parece que não é realidade, mas é realidade sim, e não é pouca coisa não, tá bom? Então, se hoje você tem um emprego bacana, tem uma família, tem uma estabilidade, uma casa, não falta alimento na sua mesa, nem nunca faltou, contribua, né? Porque se vocês contribuírem, eu consigo fazer mais quantidade e mais vezes. Que atualmente a gente está fazendo mais ou menos umas 100 marmitas, só uma vez por mês, no último domingo do mês. Eu gostaria de fazer uma quantidade maior e mais domingos no mês, né? Mas aí eu preciso de ajuda, senão a gente não consegue fazer tudo sozinho, não. Mas é isso, vou deixar aqui meu Pix, tá bom? Tá aqui na tela aparecendo, vai estar aqui embaixo na descrição também. Pode fazer qualquer valor que você quiser, toda ajuda é bem-vinda, tá? E pra você que não pode também, ou não quer, não se sente bem, não acha certo, independente do motivo, mas tá me assistindo aqui, gosta de mim, não tem problema não. Isso é muito individual, é de cada um mesmo. Tá tudo bem, tá bom? Então é isso, vou mostrar pra vocês ali o arroz doce, vou mostrar os descartáveis também. Daqui a pouco eu vou ir lá. E vou tentar filmar um pedacinho pra vocês de como é que vai estar lá, né? Pra vocês verem também. Não gosto de ficar filmando muito porque às vezes é um pouco invasivo, né? Você acaba expondo as pessoas que estão ali, né? E que não, às vezes não querem participar do vídeo, não foram informadas que estão sendo filmadas, então não é muito legal. Mas um pouquinho, meio de longe, eu tento filmar assim pra estar mostrando pra vocês, né? Então vamos lá. Gente, olha os descartáveis aqui que eu falei pra vocês. Eu tirei da caixa porque tava muito difícil ficar carregando aquele tanto de caixa. Coloquei na sacola, ó. Potinhos descartáveis de boa qualidade, de isopor. Ó, tá vendo? Que dá pra servir tanto coisa doce quanto coisa salgada. Pode estar quente, que ele não quebra, não amassa, nada disso. E as colherzinhas também estão aqui, estão lá no fundo. 800 potinhos e 800 colherzinhas. Ó, aqui tá o arroz, que já tá aqui quase sequinho. Aqui, gente, tem 10 xícaras de arroz e 3,5 litros de água. Foi isso mesmo, eu coloquei 10 xícaras de 240 ml de arroz e 3,5 litros de água. Dois liquidificador e meio, o meu aqui, né? Aí os seus tem que medir aí direitinho. A minha proporção é essa. Eu vou deixar a proporção aqui pra vocês na descrição. Às vezes você vai fazer uma quantidade pequenininha e acerta. Vai fazer uma quantidade grandona e dá errado. Então é só você colocar essa proporção aí que dá certinho, tá bom? Tá quase seco aqui já e nós vamos colocar os outros ingredientes agora. Então a gente coloca sempre o arroz pra cozinhar, ó. Só ele, só com a água, sem o açúcar, sem o leite, porque senão ele não cozinha, ele croa, fica duro, né? Fazer arroz doce é simples. Só que você tem que cozinhar ele primeiro só com água e no fogo baixo, né? Tem que ter paciência. Igual eu falei pra vocês, ó, o panelão. Então demora um pouquinho mesmo. Já tem ali, deixa eu olhar pro relógio. Já tem meia hora que tá aqui. Olha os ingredientes aqui, gente, de boa qualidade, tá bom? Minha mãe já virou aqui pra ficar mais fácil, ó. A gente vai usar 8 leites condensados, ela já virou 5 aqui na vasilhinha. Tem mais 3 aqui. Aqui o que ela virou aqui, ó. Tem que tornar um pouquinho de açúcar aqui também, porque também é açúcar que tá aqui do lado. São 10 xícaras de açúcar, tá? 10 de arroz, 10 de açúcar. Nós vamos colocar 8 leites condensados, um vidrão desse aqui de leite de coco, 4 pacotes de amendoim. Nós optamos por colocar amendoim. Você pode colocar amendoim ou coco. Aí a gente optou por colocar amendoim, tá bom? E o leite também, que são 10 litros de leite. A mãe já até pegou, gente, o leite aqui, já tá virando aqui, ó. O leite já tá fervendo, viu? Coloca fervendo, que aí é mais rápido o processo. Tem 10 litros de leite. Minha mãe já colocou ali pra ferver enquanto o arroz estava cozinhando. Aí você já coloca o leite quente, que se colocar o leite frio, pode encroar, pode ficar duro, além de demorar mais. Se demorar mais, gasta mais gás, né? Gasta mais sua paciência. Ninguém hoje em dia quer ficar muito tempo fazendo nada, não. Então segue as dicas aí direitinho. Tem um vídeo aqui, gente, de arroz doce, que eu falo passo a passo, mais calmo, mais tranquilo, né? Sem essa correria aqui de almoço solidário. Se você tem interesse em assistir, é
É só você escrever Bruna Carvalho arroz doce que já aparece aí para você, tá bom? Outras opções. E esse aqui é uma opção de muita quantidade. Supomos que você vai fazer muita quantidade, aí você segue as medidas dessa receita aqui, tá bom? Oi, Bruna, tudo bem? Nossa, que bom, hein? Nossa, muito bom mesmo. Deixa eu te falar, na verdade, a gente está querendo comprar, a gente tinha até feito um pré-orçamento em algumas... nesses Vila Forte, né? Aquela cumbuquinha de plástico, não precisa ser aquela de isopor, pode ser de plástico mesmo, e a colherzinha, né? Então, eu estava pensando, Bruna, para não ter muito gasto, né? De levar umas 600, comprar umas 600 cumbuquinhas com 600 colherzinhas, e a gente vai distribuir, tipo, né, uma ou duas para cada um, porque aí ele pode usar uma para de doce e uma para de sal. Então eu tava pensando em levar umas 600, assim, pedir isso, para não jogar fora, né? Se for repetir, eles usarem a mesma, porque senão a gente vai gastar muita, né, aquela cumbuca, tá?